¡Quieto! O jogo vai acabar indo para pênalti. Vai acabar indo para pênalti esse jogo. Samuel! A minha é mais difícil do que o meu pai joga aí, né? O meu é o 2 aqui. É? Depois no intervalo, se quiser, eu falo contigo. Então, o dispositivo pro guarda-chuva, ver se funciona mesmo. Depois do intervalo? Entra, peixe! O jogo inteiro. Se tu quiser, tu, eu te passo o jogo inteiro pra ti. Peixe! Preço normal pro jogo é 150. Quando pega três categorias, assim. Quase todos. Do. Que modo do time? Tá dando a média de 10 jogos por dia. Para aí. Que era 3 do Itajaí e 3 do Içara. E nos tempos vagos eu pegava outro campo. Baixa, Pedro! Baixa, Pedro! Baixa, Nico! Pedro! Baixa! Vamos!
Mas a tua ajuda, caralho, volta! Qual que é teu filho ali? Esse aqui? Fica, Pedro! Aqui eu tiro bastante foto durante o jogo. Depois tu pega meu zap e eu te passo as fotos. Foi muito pênalti. Chegou você atirando.
Assim, ó, eu tô torcendo pra eles, mas. Pegou só o pé. Muito, foi muito. Chegou se atirando, não foi nada. Ele chegou deitado já na bola. Será? Claro. Olha no teu vídeo, depois tu vai ver. Agora, deixa eu lá. Aqui, Vitinho. Olha a bola! Vai trocar ele! Subiu, subiu, subiu! Bora, bora, bora! Sai de trás! Ei, tá contra o tal, vou tentar jogar mais alto! Sai de trás, sai de trás! Foi contra eles aqui também, contra o Pitanga. Eles estavam ganhando de 1-0. Foi só esse jogo que eles empataram, eles ganharam os outros dois. Último lance do jogo. Pênalti pro Pitanga. O treinador nosso ali, ele. Puta, que ele xingou os árbitros, cara. Dizendo que não foi pênalti. Aí eu desci e falei pra ele, cara, foi pênalti, claro. Pegou na palma da mão do menino. Tá brincando. Aí. Meu assim, chegou lá, a gente foi ver no vídeo, mas foi muito pênalti. E era contra nós, foi o gol, nós tomamos 25, o último lance do jogo. Fizeram o gol do pênalti e acabou o jogo. E nesse aqui, eu não sei se tu tava olhando no... Não, sei lá, olhando... pegou o pé dele, cara. Eu tava olhando lá, eu tava olhando ali. E tu pode olhar depois na sequência do jogo aí, esse neguinho ele não cai, cara. Os três primeiros jogos esse neguinho tomou pancada e ele não cai. Agora, Vitor. Passa, Vitor. Vem, vem, vem. Boa, tá, dois, dois. Vai, Eduardo! Vem, Paulo. Bora, Vitinho, vamos, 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 Vitinho! Teu filho é 04 ou 05? Cara, aquele lateral direito 04 tá difícil na praça aí. Vamos lá.
Tu vê, o time 04 do Avaí é um time massa, cara. Que massa, eu viajo direto com eles. É bom time. É, só que o lateral, o que deixa a desejar é só o lateral direito. É difícil o lateral, né, cara? Ele gosta da lateral. Ou ele joga na lateral direita ou ele joga na lateral esquerda. Ele é destro? É. Mas ele joga no, ele gosta de jogar nas duas. Mas ele só gosta de lateral. Já escolheu entre atacante e lateral, bota na outra lateral. Eu vivo da filmagem, mas o forte assim que eu gosto de fazer é a captação. O clube me pede jogador direto. Como eu filmo muitos jogos, aí sempre acho uma coisinha diferente. Você já tá no Criciúma, o homem. E eles vieram e ver o jogo? Não, ele já tá lá, é assim, ó. Ah, ele já tava. Ele já foi pro grupo, só que foi agora há pouco tempo. Aí eles liberaram pra jogar esse campeonato aí com o rapaz ali. Que é da escolinha dele. Da competição aqui no Sub-15 que eu vi agora, até agora, o melhor jogador que eu vi. Ninguém embaçado. Depois teu filho vai te falar, embaçado de marcar ele. Não, já tô vendo, não é fácil. E ele tem uma visão boa, né? Não, visão, e ele é muito rápido, tu não viu o arranque dele ainda. E ele não cai, cara. Além de bom jogador, é competitivo. Corre o jogo todo. Deixa que o Vitinho faça. Então vamos na foto do Davi aqui. Tranquilidade, vamos lá, tranquilidade. Eu achei que foi dentro. Pra mim aqui foi dentro. Esse só no vídeo aqui, depois tu não vê, mas eu tenho quase certeza que foi dentro. Depois tu vai ver no teu. Dá pra ver no intervalo teu aí? Dá. Aí depois tu põe, hein? 19 minutos, partiu de 19 minutos. Lembra pra nós colocar aí, eu acho que foi dentro. Aí tu põe o pênalti ali também pra nós ver. Não marquei o tempo daquele jogo. Acho que foi 10 e pouquinho pra frente. Foi um pouquinho antes do gol. De primeira! E a torcida é pro Sara, mas... Aí é 22 em busca de um sonho. É. Eu tô fazendo a filmagem pra ele, mas, por exemplo, se o Caxias fizer gol, eu puxo o zoom nos caras, tudo certinho, comemoração. Na filmagem tem que ser imparcial. Caraca, que defesa do goleiro, cara. O cara bateu certinho, cruzado. E... Mais um! Vem, Carioca! Carioca!
você aqui, ó. Pode mudar. Carioca centralizar. Rebote, Cauê! Vinte e dois minutos. Janeiro, agora eu vou para Votorantim com a Havaí, com 05. É. Você tá vivendo só disso, então. Só filmar. Aí o meu filho vai para Três Coroas com ele também, só que... Três Coroas a gente vai. É, três... Não, não é Três Coroas, é... Teutônio. Teutônio. A Copa do Teutônio é boa também. Eu já fiz ela em 2011. Lá o tiozinho que filma lá, ele vende a 350. Que mês que ele é? Que mês que o Davi é acompanhando? Que mês que ele faz aniversário? Janeiro. Janeiro? Vai fazer agora. Esse é o último ano que eu vou poder dar um bater nele, né? Ano que vem, já ele me vai. Nascido em janeiro é bom porque chega em dezembro já um ano na frente de alguns. No caso, 04. Tempo aqui tá errado porque eu filmei a entrada ali. Meu tá fechou 24 agora. No meu tá 25 e 27. Começou um minuto e meio. Fechou 24, porque eu cansei, eu dei stop e fui de novo quando iniciou mesmo a partida. Eu não paro porque aí fica mais fácil de linkar ele, eu já ponho o arquivo original no YouTube. Primeiro e segundo tempo. O cara fica. Tem que editar, né? Sim. Não precisa ir, Vai dar crise, ó. Um minuto aquela parada ali. Tá, cara. Chuta nele, ganha esse canteiro aí.
chuta nele, chuta nele. Chuta nele.